Fala aí, pessoal, tudo bem? Vamos falar dessa nova variante, essa variante Delta que tá dando o que falar aqui no Brasil. Galerinha, é importante esse vídeo, então já dá esse like, já fica ligado, já compartilha com os amigos, porque aqui tem informação muito relevante para vocês. Isso vai servir, ó, daqui para frente, pessoal. Então vem comigo após a vinheta que a gente vai falar sobre essa variante Delta. <laughs> E aí, pessoal, tudo bem? JJ aqui na área. E hoje a gente vai falar sobre essa variante que tá dando o que falar e vai dar muito o que falar ainda aqui no Brasil, não só no Brasil, como no mundo todo. É a variante Delta, pessoal. Que variante é essa? É uma variante que acabou surgindo, né, pelo menos se tem o primeiro registro dessa variante na Índia. Professor, mas por que que há essas variantes, né, a Gama, a Delta, alfa, beta, enfim, por que que isso acontece? Olha, na verdade, o que acontece, galera, todo vírus, ele precisa infectar uma célula para poder se replicar. É basicamente isso. O vírus só serve para causar doença, entendeu? Só serve para isso. E nesse caso, quando ele acaba se replicando várias vezes, né? A gente vê uma célula liberando até muitos, né? Milhares aí de vírus, tá? Então, quando ele se replica muito, é, há uma chance muito grande dele acabar tendo pequenas mutações. E essas mutações elas vão se acumulando ao longo do tempo. O que acontece, galera? Bem, como esse vírus ele ainda não saiu de circulação, ele ainda continua muito presente em diversos países, há uma probabilidade muito grande desse vírus continuar tendo as suas mutações. Não é isso? Porque é, a gente acabou não eliminando ele, ou então reduzindo drasticamente a sua circulação. Então, cada vez mais as mutações vão acontecendo até surgirem essas variantes. Galerinha, essa variante Delta é uma variante bastante perigosa no sentido de ela é 97% mais transmissível do que esse vírus que estava no início da pandemia, galera. É, então, poxa, a gente tem aí que ter um cuidado muito maior. Antes, por exemplo, uma pessoa né, infectada com o coronavírus acabava infectando de duas a três pessoas ao redor dela. Agora, isso aumentou. Com a variante delta, a gente tem de quatro a seis pessoas, galera. Isso faz com que o vírus ele circule muito mais rapidamente e aconteça muito mais variações. Pode ser que surja mais variações daqui para frente, galera. Então, a gente tem que sim tomar muito cuidado. As precauções elas têm que continuar acontecendo, mesmo se você tomou a primeira dose da vacina ou até mesmo se você tomou a segunda dose. Então, isso daí é muito importante. Agora, JJ, o que, que essa variante delta tem causado nos seres humanos, nas pessoas? Ó, tem causado dor de cabeça, dor de garganta, o nariz escorrendo e um pouquinho de febre. A gente já não vê mais, né? Com tanta frequência, pelo menos, né? A perda de olfato, né? Dentre outros sintomas, tosse muito constante. Então, galera, uma coisa que pode ser, ó, pode, pode ser benéfica é que talvez ela não seja tão mortal assim quanto os outros vírus. Mas galera, olha, pode ser. Por que, que eu falo? Porque no Reino Unido isso foi identificado, esse estudo, né? E aí, como lá a vacinação ela é muito avançada, né? as pessoas idosas elas já tomaram a vacina, é, fica esse vírus circulando principalmente entre pessoas mais jovens. E as pessoas mais jovens geralmente têm uma, um sistema imunológico mais forte, né? Então talvez não causem tantos malefícios assim. Entendeu? Então precisam de mais estudos para a gente verificar efetivamente né, se esse vírus ele é em tese mais fraco. Tá? Outra coisa. É até natural que esse vírus ele fique mais fraco ao longo do tempo. Por que, que é natural? Pensa comigo: ora, eu sou um vírus, eu preciso infectar você que está me assistindo para eu poder me replicar. Agora, se eu infecto você e você morre, poxa, eu também vou morrer, porque eu estou dentro de você tentando me replicar para outra pessoa. Se você morre, você não me dá a chance de infectar outras pessoas. Então não é vantajoso para o vírus de matar pessoas, não. Na verdade ele não quer isso. Ele quer apenas que você acabe circulando esse vírus para outras pessoas, entendeu? Então faz sentido ao longo do tempo em que essa virulência né, acabe diminuindo, tá pessoal? Então é importante você ter essa noção para que você saiba que o vírus ele tá muito atuante ainda, inclusive a gente tem casos aí nos países que tem uma vacinação mais avançada no aumento do número de casos, porém o número de mortos ele não tá aumentando proporcionalmente, entendeu? Então o que, que acontece? Essa vacinação ela sim está sendo eficaz para evitar a morte das pessoas pelo menos, então é muito importante. Um, mas uns dados aí que é importante eu vou citar aí para vocês, né? Que apesar desse aumento do número de casos e não aumento tão gradativo assim do número de mortes, é, tem alguns estudos com a AstraZeneca e Pfizer falando que ela tem uma efetividade baixa na primeira dose, com essa variante delta, tá? Então ela acaba não protegendo tanto assim, mas é, a segunda dose ela é muito mais forte, com mais de 80%, então isso garante bastante. É importante que você tome sim a segunda dose e além disso a efetividade ela não está sendo alterada para casos de infecções graves, hospitalizações e levando até a morte. Então essas vacinas até o momento com essa variante elas estão sendo ó, muito eficazes, tá pessoal? Só na primeira dose que talvez né a, a eficácia ela se reduza, entendeu? Mas mesmo assim para casos graves isso não tem acontecido e talvez seja essa a explicação. Com que o número de causas tenha aumentado e o número de mortes não tenha aumentado tanto assim, de hospitalizações também. Informações importantes aqui no Brasil que é legal você saber também. A Anvisa, olha, essa notícia é hoje, hein? A Anvisa ela está autorizando a terceira dose da AstraZeneca, pessoal. A terceira dose da AstraZeneca, ela vai ser... Estudos, né? Estudos a respeito dessa terceira dose para verificar se há um reforço disso daí. E, claro, sendo comprovado esse reforço, poxa, imagina você poder tomar essa vacina para poder reforçar o seu sistema imunológico caso você vir a ser acometido com a Covid, você ficar bem mais tranquilo com isso, não ter casos graves ou te levar a morte, tá? Outra coisa que é importante a gente saber, aqui no Rio de Janeiro, que é onde eu moro, para você ter a ideia do como a versão Delta, ela tá sendo bastante irradiada, né? Tá se afastando, se alastrando, na verdade, essa é a melhor palavra, se alastrando muito, ela já virou a segunda variante de COVID mais predominante aqui no Rio de Janeiro. E olha, galera, não tem menos, tem nem um mês isso, né? Então, poxa, é bastante importante você identificar que, poxa, essa variante Delta não veio para brincadeira não, tá? Outra coisa que é importante você saber é que o, a, todas as vacinas né, que hoje estão sendo produzidas no Brasil, elas são comprovadamente eficazes até o momento do que a gente sabe contra essa variante Delta. Então, galera, não seja um sommelier de vacina, né? Aquele que, ah, eu quero a Pfizer, ah, eu quero a AstraZeneca. Não, aqui for para o seu braço, está ótimo. Porque todas elas, até o momento do que a gente sabe sobre os estudos, estão sim sendo eficazes. Mas é importante que você continue tomando os cuidados, além da vacinação, tá? Outra coisa que é importante saber, só para a gente finalizar esse vídeo, é que em São Paulo, olha só, hein? Eles vão iniciar uma campanha anual a partir do ano que vem, a partir de 17 de janeiro de 2022, essa campanha anual para vacinação. Ou seja, a cada ano, pelo menos em São Paulo, né? o governo de São Paulo que propôs isso, a cada ano a pessoa vai lá e pum tomar a sua vacina para reforçar o seu sistema imunológico contra o coronavírus. O que seria ótimo, né? Isso é um reforço para que não ocorra aí esse lance de é, você enfraquecer o seu sistema imunológico, a Covid, ter outras variantes, você está cada vez mais se preocupando em reduzir essa circulação viral, pelo menos do coronavírus. Beleza, galera? Então, isso daí é muito importante. Agora, lembrando, a principal vacina existente lá é a Coronavac, só para vocês terem mais ou menos uma ideia. Ao meu ver, não tem nenhum problema. O importante é você estar ou ser vacinado. Tranquilo, galerinha? Então esse vídeo vai ficando por aqui. Não esquece de dar esse like, não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho. Só informação aqui relevante para o seu conhecimento. Eu espero estar tá podendo te ajudar sempre. Beleza, galera? Vou ficando por aqui, ó. Um grande beijo para vocês e tchau, tchau.